Olá, bom dia para você. O Boletim Tempo Manhã desta terça-feira já começou. Na madrugada de hoje, criminosos com submetralhadora invadiram o Hospital Psiquiátrico Eduardo Ribeiro, na Avenida Constantino Neri, e fizeram os funcionários reféns. Bruno Fonseca tem outros detalhes. Bom dia, Bruno. Olá, bom dia. É isso mesmo. Cerca de 15 criminosos invadiram aqui o Hospital Psiquiátrico Eduardo Ribeiro na madrugada de hoje, por volta de 1 hora. De acordo com testemunhas, os bandidos estavam fortemente armados. Eles entraram aqui no local pela recepção, fizeram os funcionários de refém. Tinham cerca de 10 funcionários e os colocaram em uma sala de descanso. Alguns internos estavam andando pelo hospital no momento e os criminosos mandavam eles voltarem para dentro dos quartos. Logo em seguida, os bandidos arrombaram um caixa eletrônico localizado aqui dentro do local, utilizando um maçarico. E olha só, a gente conversou com uma testemunha que estava no local e contou pra gente como tudo aconteceu. Pegou a gente como refém, levou lá pra frente da recepção, ficamos lá. Aí depois jogaram a gente pro conforto médico, ficamos com refém lá de novo. E aí esperando. E lá a gente passando mal, que deu dinheiro, atendendo o pessoal, verificando pressão. Eu sei que ele dizia assim: tá pra acabar, tá pra acabar. E aí quando foi 2h50 por aí, eles já tinham terminado. Eles mandaram fazer a gente fila indiana de lá pra cá. E aí jogaram a gente aqui nessa sala, prenderam a gente aqui assim. A ação criminosa durou cerca de 1 hora. Eles ainda levaram os pertences dos funcionários, ninguém ficou ferido. Antes do crime, eles arrancaram as câmeras de vigilância aqui do local. O valor levado do caixa eletrônico não foi divulgado até o momento e nenhum dos bandidos foi identificado, mas a polícia investiga o caso. Bruno Fonseca para o Boletim Tempo. Obrigada, Bruno. Duas pessoas foram mortas na zona norte de Manaus. Em um dos casos, a vítima foi atingida com mais de 50 tiros. As informações com Valdir Adriano. É isso mesmo, Priscila. Pelo menos duas mortes por arma de fogo foram registradas em menos de 2 horas na noite de ontem, na zona norte da capital amazonense. A primeira vítima, identificada como Vinícius Almeida da Silva, de 36 anos, foi alvejado com mais de 50 disparos de arma de fogo na Rua 11 do Conjunto Mutirão, bairro Novo Aleixo, zona norte da capital. Segundo informações de policiais militares, a vítima passava pela rua quando foi surpreendida por ocupantes de um veículo branco, que dispararam inclusive com uma submetralhadora. Ele morreu na hora e o corpo foi encaminhado ao Instituto Médico Legal. A segunda vítima, identificada como Diego Rufino de Vasconcelos, de 30 anos, morreu em decorrência de 6 disparos de arma de fogo na região do tórax. O crime aconteceu na rua Arthur de Souza, antiga Glacê, no bairro Novo Israel, na zona norte de Manaus. Segundo informações de policiais militares da 18ª SICOM, ele estava na companhia da esposa quando foi surpreendido por ocupantes de uma motocicleta preta que dispararam 6 vezes contra ele. Os tiros atingiram o tórax e ele morreu também no local. Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Valdir. O Dia Mundial do Autismo foi comemorado ontem, mas a Prefeitura de Manaus resolveu estender as atividades sobre esse transtorno por todo o mês de abril. Até o próximo dia 30 de abril, alguns prédios públicos do município estarão iluminados com a cor azul. Dessa maneira, o Executivo Municipal aumenta as atividades de conscientização sobre o transtorno do espectro autista. Vai ser um mês inteiro de conscientização sobre a questão autista e eu devo ressaltar uma coisa muito interessante. Eles são honestos, alguns têm uma síndrome mais severa e isso os limita de certa forma, tem que ser muito cuidados, outros são mais leves. Além da iluminação na cor que simboliza o autismo, a Prefeitura realizará durante todo o mês de abril atividades de conscientização e inclusão, como um grande evento que será realizado no Teatro Amazonas ainda esta semana. Quando a gente fala de autismo, a gente fala de crianças que precisam de cuidado, sim, que precisam de atenção, sim, mas acima de tudo precisam de respeito. Segundo dados do Instituto Autismo do Amazonas, 20 mil amazonenses são portadores do transtorno. Muitos, com tratamento adequado e inclusão, conseguem ter uma vida completamente normal.
Em Parintins, professores continuam a greve acampados em frente à sede da Secretaria Estadual de Educação no município. E durante essa madrugada, o repórter Tadeu de Souza acompanhou a mobilização. Tadeu. Bom dia, Priscila. Bom dia a todos que acompanham o Boletim Tempo. São por volta das 5 horas da manhã. Está amanhecendo nesta terça-feira aqui em Parintins. E nós acompanhamos a noite toda os professores da rede estadual de ensino aqui acampados em frente à SEDUC, a coordenadoria da SEDUC aqui em Parintins. Olha o entusiasmo amanhecendo. Olha o entusiasmo. Olha aí. Hã? Pessoal disposto. Vamos acompanhar aí. E a manifestação dos professores continua. Agora, quando amanhecer o dia, um outro grupo de professores vem para cá, vai continuar a manifestação aqui. Professor Tarcísio Moura, uma noite tranquila e a manifestação continua. Noite tranquila, nós continuaremos aqui durante toda a semana até que seja feita uma proposta decente pelo governo do estado. E não desistiremos. A luta continua, dia, noite, sol, chuva, vamos continuar. Professora Valéria Fragata, tem gente de Parintins indo participar da audiência pública da Assembleia? Nós temos um grupo indo para Manaus, não apenas para participar da Assembleia, mas para agilizar judicialmente as nossas perdas salariais. Nós queremos nossas 28% de perdas salariais e mais um aumento real, que nós não temos há 4 anos. Então nós não vamos desistir, continuaremos na luta. Aí está, portanto, Priscila, a manifestação dos professores continua. Daqui a pouco a gente dá outras informações no programa agora. Está amanhecendo a terça-feira aqui em Parintins e eles passaram a noite acampados aqui, né, em frente à SEDUC, a coordenadoria da SEDUC no município. Vamos ouvir aqui. Eu já não posso tirar nem um centavo para reajuste já. Reajuste já no diário oficial. Aí está, portanto, Priscila, um grupo que passou a noite aqui acampado, mas amanheceu disposto, amanheceu com o espírito da resistência, da manifestação, cobrando o direito, cobrando o pagamento da reposição salarial de 35%. Direto da madrugada em Parintins, Tadeu de Souza, para o Boletim em Tempo. Obrigada, Tadeu. Ontem teve audiência pública no Ministério Público Estadual para decidir o futuro da FUCAP. A fundação pode vir à falência. Professores e alunos estão prejudicados. A dívida da FUCAP passa dos 150 milhões de reais. Uma empresa chamada Azione, com sede em Dubai, fez a proposta de assumir o débito com investimento inicial de 5 milhões de reais. Mas o Ministério Público Estadual não está convencido de que a empresa tenha condições de arcar com este custo. Como é que uma empresa de capital social de 100 mil reais, com a natureza jurídica de uma empresa limitada, pode assumir um patrimônio e uma dívida de mais de 100 milhões? Isso fez o MPR pedir garantias de que o pagamento será feito. O representante da empresa diz que a Azione quer recuperar a FUCAP. O problema é que ele não deu detalhes quanto ao repasse da verba. A primeira coisa a ser paga e a primeira coisa a ser resolvida são os salários atrasados. É isso que a gente quer resolver. Para a FUCAP voltar a respirar, botar a cabeça para fora do lodo. Então é isso que a gente tem que fazer. Como vai ser usado os recursos depois do aporte e depois do pagamento dos salários é decisão estratégica. Uma reunião entre a FIAM, junto ao conselho da FUCAP, a Azione e o MPE deve decidir o que será feito daqui para frente. A audiência pública foi polêmica. Professores, MPE, conselho da FUCAP e representante da Azione não se entendiam. Os professores estão há mais de 3 meses sem receber e querem uma definição. A gente acredita que se ele realmente tiver a condição de dar esse aporte inicial, né, de solucionar o problema, cumprindo com os atrasados dos professores, nenhum professor se opõe a voltar a trabalhar e reerguer a instituição. Com os salários atrasados, os professores cruzaram os braços. Este ano só teve aula uma vez, foi no dia 1º de março. Os alunos estão prejudicados, o conteúdo está atrasado.
e muitos continuam pagando os boletos. Os alunos, até o presente momento, não se teve nenhuma reunião com nenhum dos alunos, nem o representante dos alunos, para, na realidade, descrever de fato qual é a proposta do Dr. Aldos. A FUCAP tem capacidade para atender 14 mil estudantes, mas hoje só tem 1.500 matriculados. Olha, daqui a pouco tem mais informação para você que acompanha a TV em Tempo e é no programa agora às 10h50. A Márcia Lasmar já está no estúdio. Bom dia, Márcia. O que a gente tem hoje aí no programa? Bom dia, Priscila. Hoje a gente está recheado de informações do nosso programa da comunidade, né? Bom dia a você que está aí do outro lado acompanhando o nosso programa. Hoje a gente vai trazer uma matéria especial e muito importante para se discutir, que é com relação ao Sistema Único de Saúde. A gente sabe que toda essa crise que o mundo, o Brasil e, consequentemente, o Amazonas passou nesses últimos anos, fez com que muitas pessoas que tinham plano de saúde cancelassem o plano de saúde e migrassem para o serviço público de saúde. E isso aconteceu o quê? Um inchaço, um abarrotamento nessa prestação de serviço e, consequentemente, dificuldade de materiais básicos nas unidades públicas, como, por exemplo, algodão e compressa de gás. A gente vem trazendo isso a partir de um estudo, inclusive, do Conselho Regional de Medicina, depois de denúncias médicas do Sistema Único de Saúde. E a gente vai discutir isso hoje no programa da comunidade e vai mostrar esse estudo para você. A gente também vai trazer na ronda policial Dionísio Tavares dos Santos, de 27 anos, conhecido como John John, foi executado com 7 tiros de pistola 380. Ele saía de uma partida de futebol de uma quadra ali no Conselho de Desenvolvimento Comunitário, no Coroado, Zona Leste. A gente vai trazer essa informação na ronda policial. No União da Vitória também houve uma morte. Um homem foi encontrado assassinado num kitnet. E a causa da morte pode ter sido causado por golpes de faca. A gente vai trazer que ele tinha perfurações de arma branca e é destaque no programa da comunidade. Na denúncia da comunidade, vamos trazer que moradores da Rua 5, no Alvorada 3, reclamam de um buraco. E esse buraco está atrapalhando tanto o fluxo de veículos que foi plantada uma bananeira nele. Acredite, tem uma bananeira dentro do buraco lá da Rua 5, no Coroado 3. E o Bruno Fonseca vai estar lá ao vivo trazendo outros detalhes para a gente. Você que tem do outro lado vai acompanhar também o nosso quadro Manaus Selvagem, que hoje o Rodrigo Hidalgo traz aí informações sobre a aranha Golias. A gente vai acompanhar direitinho. Tudo isso e muito mais às 10h50 no nosso programa agora. Priscila, é contigo. Obrigada, Márcia. Essa edição do Boletim Tempo Manhã termina aqui. A gente volta a se encontrar amanhã no mesmo horário. Até lá.